Fala galera, eu fiz esse vídeo depois de uma sugestão do meu irmão, então valeu Geninho. E não tem como negar que ele ficou muito parecido com um vídeo que já é um clássico da internet, que se chama Fábio Costa, o goleiro mais violento de todos os tempos. O pessoal que fez esse vídeo mandou muito bem e eu só consegui pensar em fazer um vídeo de uma forma semelhante. Vocês podem acessá-lo clicando no link e também acessar o canal dos caras, que hoje chama-se Santos Depressivo e tem conteúdo apenas sobre o Santos. Não se esqueça de se inscrever no canal e acessar os outros vídeos da série Marca Registrada.